O que o senhor acha dessa declaração da presidente Dilma? É uma tentativa de focar preciosismos jurídicos, discutindo constitucionalidade, legalidade, juridicidade, esquecendo a causa de tudo isso, que é um monumental e histórico escândalo de corrupção. O que interpreto é que a presidente até admite a existência do crime, mas não existe, não admite a existência de criminosos. Admite a existência de coadjuvantes dos artífices principais do crime, porque não há legitimidade. A presidente fala em legitimidade. Há legitimidade quando há corrupção, há legitimidade quando há corrupção eleitoral. E as provas oferecidas pela Operação Lava Jato ao TSE, de que houve utilização do dinheiro de propina do Petrolão na campanha eleitoral. Isso confere legitimidade à eleição? Ou o mandato da presidente é ilegítimo e por isso ela deve ser impedida, deve ser afastada? Ela se refere nessa declaração a algumas iniciativas que foram pedidas pela oposição desde as eleições de 2014 até o momento. Eu só diria, a oposição está sendo irresponsável, a oposição está querendo criar tumulto com essas iniciativas? A oposição não pode transferir responsabilidade como faz a presidente. Responsabilidades que cabem a quem preside o país são repassadas a terceiros. A missão da oposição é denunciar eventuais falcatruas, desvios, delitos praticados por quem governa o país. No campo eleitoral, há uma contaminação visível. O juiz Sérgio Moro encaminhou ao TSE farta documentação comprovando que houve utilização de dinheiro sujo, da propina do Petrolão na campanha eleitoral. Então, não há legitimidade nesse mandato. Cabe sim o afastamento da presidente. E é legal, constitucional. Ela fala em tumulto e ela fala em responsabilidade com o país. É esse o caso? Há irresponsabilidade? Os senhores estão criando tumulto? A irresponsabilidade de gestão, a consagração da incompetência administrativa de forma absoluta nos últimos anos, com a prevalência do balcão de negócios que se transformou na matriz de um governo corrupto e incompetente. Eu creio que o balcão de negócios é a usina dos grandes escândalos de corrupção agora revelados na Operação Lava Jato. Falando em balcão de negócios, senador, à medida que se aproxima a data da votação do impeachment, o senhor acha que ele vai até se intensificar? O balcão de negócios está instalado, né? Não é especulação apenas. Há negociação pelo voto contra o impeachment, com uma barganha visível. A presidente agora anuncia que não mexerá no ministério antes da votação do impeachment. É uma postura de cautela. Ela tem receio de comprar a mercadoria não ser entregue. Então, aguarda para a entrega a posteriori, para depois da votação do processo de impeachment. Mas que há negociação aqui na Câmara dos Deputados, há. Isso é comprovado. O fato de deixar para entregar depois, como o senhor coloca, não torna menos grave o balcão de negócios. Valoriza o balcão de negócios, né? Eu creio que aumenta o valor do passe. Porque, na verdade, a presidente apenas diz: se houver o impeachment, não haverá realmente reforma de ministério. E se, como o voto é aberto, se o voto não se confirmar contra o impeachment, não haverá entrega do espaço no governo. Portanto, ela adota uma postura de cautela, mas isso não significa que não esteja negociando, porque aqui não é apenas especulação, o que há aqui é a constatação de que há negociação, sim, agora envolvendo partidos menores.